Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac e dou boas-vindas, é claro. E aloha! Bem-vindo à família Ho'oponopono. Muito bem, nós falamos sobre Ho'oponopono, falamos sobre vários temas aqui no canal. Todos eles, todos, sem exceção, muito ligados à filosofia do Ho'oponopono, à filosofia runa. Perfeito. Dessa forma, aqui embaixo, ó, tem um convite para você, nosso canal WhatsApp, a comunidade. Lá você entra. Recebe CD gratuito, curso gratuito, tem aplicativo, tem o livro do mês, tem sorteios, tem cursos, tem tudo que você precisa para crescer, para você se conectar à filosofia, viver de uma maneira melhor, bem, mais leve, em paz, tranquilidade, harmonia, lidando com as dificuldades do dia a dia. E falando sobre lidar com as dificuldades do dia a dia, muitas pessoas chegam para mim e falam assim: Dr. Paulo, olha, eu tenho um problemão. Doutor Paulo, não consigo resolver isso. Doutor Paulo, minha vida está de cabeça para baixo. Doutor Paulo, eu não aguento mais esse problema sem solução. Hoje eu passei aqui para você criar uma perspectiva diferente. O que é criar perspectiva diferente? Geralmente, quando a gente está com uma dificuldade, ou qualquer coisa que nós tenhamos na vida, a gente está focado naquilo. É só aquilo, só aquilo, só aquilo. E às vezes a gente está focado e nos dispersando da real solução. Então, focar no problema, não na solução. Então, tudo começa a ficar para nós muito difícil. O cérebro interpreta as coisas de uma maneira difícil. Você começa a ver as coisas de uma maneira gigantesca. Então, vou te dar um passo a passo. São só 5, 6 passos aqui rápido. Você pode anotar. Pega aí teu bloco de notas, tua agenda pessoal. Vamos anotar. Anota aí passo por passo, coloque em prática. Eu tenho certeza que isso daí vai te ajudar. Então, vamos lá. Como eu vou enfrentar o meu problema de uma maneira a obter a solução. Primeira coisa, é claro, vou fazer meu Ho'oponopono. Se eu tenho uma dificuldade para encontrar um emprego, Deus limpe em mim tudo que impede a chegada do meu novo emprego. Se eu estou com problema no meu relacionamento, Deus limpe em mim tudo que impede a harmonia no meu relacionamento. Se eu estou com problema financeiro, Deus limpe em mim tudo que impede a chegada da prosperidade financeira na minha vida. Se eu tenho um problema de saúde, Deus limpe em mim tudo que impede o equilíbrio, a minha saúde perfeita. Perfeito. Bem simples, bem prático. Vou lá, faço o Ho'oponopono. Para algumas questões, como saúde e relacionamento, eu sempre indico fazer a oração ancestral. Vai te ajudar muito, e ela é do Ho'oponopono. E agora eu deixo aqui para você descrito algumas breves considerações que, para mim, funcionam muito bem. Inclusive, essas considerações fazem parte do meu curso de foco. Nós temos um curso chamado Foco, Ação e Direção e também um curso de procrastinação. Que procrastinação é uma praga na nossa vida. Essa é a realidade. Tá? Ou seja, deixar tudo para depois. Ou eu depois não faço nada, ou eu faço tudo de uma maneira muito mal feita e no desespero. Então, vamos lá. Primeira coisa. Primeira parte da equação. Doutor Paulo, tem um problema. Corta. Para com isso. Não tem um problema. Não tem problema. Na verdade, é assim, eu tenho um desafio na minha vida. É um desafio. Quando eu falo problema, o meu cérebro, ele capta a palavra do problema tão pesada, mas tão pesada. Fala problema. Eu tenho um problema. Olha o peso da palavra. Olha a energia que ela carrega. Concorda comigo? É uma energia de medo. Não é uma energia onde você vai buscar a solução. Parece que você recuou. Você foi acuado lá para trás. Então, isso não ajuda o cérebro a ter clareza. Isso não ajuda você a se abrir. A gente tem que entender muito bem a palavra abrir. Eu me abrir. Minha mente abrir. Eu me abrir para a vida, para a solução. Não consigo ter isso. Por quê? Problema. Agora, quando eu falo, eu tenho um desafio. Que, veja bem, na verdade, problema ou desafio não existem. Por quê? Chega para mim um desafio, para mim pode ser gigantesco, mas é assim um negócio do outro mundo. Mas para outra pessoa, aquela pedra que para mim que é gigante, para aquela pessoa é pequena. Ela tira de letra. Por quê? Porque talvez ela tenha as ferramentas melhores na mão, ela já tem uma experiência, um aprendizado, e ela consegue lidar com aquilo melhor. Bem simples. Então não é uma questão do problema, do desafio. Eu tenho algo que eu preciso aprender.
aprender a lidar com isso é o que vai melhorar a minha vida. Então, primeira coisa, nada de problema. Eu tenho o quê? Um desafio. E no desafio eu tenho que fazer duas coisas. Primeiro, buscar a solução. Segundo, eu vou vencer. É isso aí. Bem simples, bem prático. Dá para entender isso. Então, abole da tua linguagem a palavra problema. Fala, eu tenho um desafio. Tem um obstáculo aqui que eu vou tirar. É igual quando a gente fala em Ho'oponopono. Eu tenho uma memória que ela está suja. Eu vou limpar. É a mesma coisa. Ficou claro? Segundo passo, o tamanho do problema. Então, vou te explicar uma coisa. Às vezes, quando você está no medo, desespero, principalmente desespero, porque o desespero é a pior armadilha que você vê na vida. O desespero leva você aos piores atalhos. Você, no desespero, você cai em golpe. Concorda? Estou falando a verdade. Você cai no golpe, por desespero. No desespero, você cai nas soluções mágicas. É isso aí. Que vai te decepcionar mais, frustrar mais, e você não vai seguir o teu caminho. Por desespero. Você vai se enrolar mais. Essa é a realidade. Tá? E aí, eu tenho um negócio chamado cérebro ansioso. O cérebro ansioso, na verdade, ele quer tudo para agora. Então, quando ele vai resolver uma dificuldade, ele quer para agora. Por que que muita gente não entra no nosso canal e vai entrar no canal da mágica? Porque o canal da mágica, a resposta é agora. Põe o copo debaixo da cama, é agora, amanhã já resolveu. Joga o feijão mágico da prosperidade. Você jogou o feijão mágico da prosperidade, tá brotando dinheiro na tua conta? É para agora. Esse cérebro ansioso aqui, ele te leva no pior. Deu para entender? Sem contar a procrastinação, empurrar com a barriga. Ou seja, deixar você lá pro final da fila. Então, hoje eu sei uma coisa, não posso falar problema, preciso falar desafio, já muda o meu cérebro para absorver tudo que eu estou passando. E segundo, o tamanho do problema. O tamanho do meu desafio. Qual que é o tamanho dele? Nós temos uma questão interessante, que esse medo que eu falei, a procrastinação, o cérebro ansioso, as saídas mágicas, é uma lupa. É uma lupa que transforma o que é pequenininho em gigante. Então eu tenho um desafio e às vezes ele se apresenta para mim como se fosse um elefante. E é um ratinho. É um ratinho. Eu estou ampliando isso. Deu para entender? Então o medo faz isso. A falta de confiança que a gente tem na vida, em nós mesmos, em Deus, faz com que aquele negocinho pequenininho se torne, através da lupa, que é a nossa mente, gigante. Tirou a lupa, é o ratinho. Pôs a lupa, é gigante. Então é preciso abandonar isso. Medo, desespero, com calma, com tranquilidade, nós vamos resolver. Tem alguma coisa na tua vida que não resolveu até hoje? Para e pensa. Não, doutor Paulo. Tudo vai passar? Vai. Já passou para você? Já? Dificuldades na vida? Já. Então sem desespero. Não precisa disso. Entendeu? Terceiro ponto. Agora o desafio que a gente vai perceber e fazer. Se ele é grande, se você vê ele dessa forma, o que eu preciso fazer? Eu preciso quebrar ele em pequenas partes. Parte por parte. Uma partezinha aqui, menor, a outra menor. Porque, na verdade, o que acontece é o seguinte. A gente quer resolver tudo ao mesmo tempo. Porque a gente não preveniu. Você não preveniu, o negócio cresceu, virou uma bola de neve, e aí você vê aquilo gigante. Então eu tenho que quebrar pequenininho, porque não vai dar para resolver tudo ao mesmo tempo. Então eu divido. É como se fosse uma escada. Eu vou subir degrau por degrau, passo por passo, passo por passo. Então, o passo por passo é um mapa que eu vou construir na minha cabeça. Primeiro eu vou fazer isso, depois esse, depois aquele. Eu chego lá. Como que é o cérebro ansioso? Já quer chegar direto. Não posso fazer isso. Eu tenho que criar um plano. Primeiro eu vou fazer isso. Mas peraí, Dr. Paulo. Para mim criar um plano, o que eu preciso fazer? Quarto passo. Qual que é o quarto passo? Eu entender que existem coisas que eu preciso resolver para essa questão, que elas são importantes e urgentes. É urgente e é importante. Isso é prioridade. Então,
Quando encontro a prioridade, eu monto o meu passo a passo. Primeiro eu vou fazer isso. Segundo eu vou fazer isso. Terceiro eu vou fazer aquilo. Quarto isso. E a gente ensina isso no curso de foco, que são as prioridades. O que acontece com a maioria das pessoas? Começa pelo lugar errado. Começa no momento errado. Começa com o passo errado. Começa de trás para frente. Quer fazer tudo ao mesmo tempo, já está no desespero. Não faça isso. Para solucionar a tua questão, para você buscar a solução para o teu desafio, você precisa fazer um passo a passo e criar prioridade. Olha, mente clara, visão clara, é bem simples. Põe no papel, perfeito? Muito bem. Aí o quinto, o que significa o quinto? Até anotei aqui que a gente precisa priorizar, a gente vai saber o que vai fazer. Deu certo? Deu, ótimo. Deu errado? Vou lá justo. Tá? Então, eu planejo tudo, mas eu tenho que fazer uma coisa, colocar em ação. Porque se eu não coloco em ação, vai ficar no papel. Tem muita gente que planeja, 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 planeja e não sai do papel. E tem muita gente que faz, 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 sem planejar e dá tudo errado. Então eu tenho que planejar e colocar em ação. E aí eu vou fazer um negócio chamado ajustes. E aí eu vou te explicar uma coisa. Você tem lá um desafio. Tem aquela questão para solucionar, para resolver. Tirei o medo, tirei a procrastinação, tirei a dúvida, estou mais confiante. A solução? Abre os seus olhos, a solução aparece. Eu converso com outras pessoas que já passaram por isso. Não que o que a pessoa fez, no caso dela, vai ser a mesma coisa que vai te salvar. Não. Cada indivíduo é um indivíduo, cada vida é uma vida, cada história é uma história. Mas o que ela fez pode colaborar para você, de uma certa forma, construir o teu plano para fazer dar certo, para funcionar. É isso aí. A experiência da outra pessoa pode colaborar comigo para eu construir o meu modelo. E isso ajuda eu conversar com um, com outro, com aquele. Embora a anatomia de cada situação seja diferente, isso vai contribuir para você. E aí tem uma coisa muito interessante, que é o último passo. Doutor Paulo, eu estou fazendo aqui, deu certo o primeiro, primeiro degrau. Deu certo o segundo, segundo degrau. Mas o terceiro, deu tudo errado, estou desanimado. Pronto. Essa é a grande questão. Andei o primeiro degrau, andei o segundo. No terceiro, desanimou? Não, não desanima. Porque se você desanimar, você perde toda aquela energia que você já criou. Então, eu vou te explicar. Na vida é assim, tem coisa que vai dar certo? Sim ou não? Sim. É tudo? É tudo na vida que vai dar certo? Responde, é tudo? Não. Não. Você sabe disso? Ah, eu sei, doutor Paulo. Por que você sabe? Porque tem coisas da minha vida que deram certo, tem outras que não deram do jeito que eu imaginava, do jeito que eu queria. Muito bem, é isso mesmo. Tem coisa na nossa vida que vai dar certo, tem outras que não vão dar. É uma cara, uma coroa. Só que não é a sorte. Essa é a grande questão. Nós temos uma moeda, você não joga para cima aí, cara ou coroa, deu certo, deu errado. Não. O que você faz? É 50% de chance de dar certo, 50% de chance de dar errado. Só que, quanto mais eu invisto em mim, o que é investir em mim? Aprender. Quanto mais eu aprendo algo, coloco em ação, as chances de dar certo é maior. É isso aí. Então na vida é 50%? É. Mas as pessoas mais preparadas, as pessoas que querem lidar com a situação, as pessoas que têm disciplina, as pessoas que querem, elas chegam lá. Elas têm mais chances, mais probabilidades. Deu para entender? Então não é sorte ou azar. É estar mais preparado. Então o que você tem dificuldade hoje, segue esse passo a passo. Chegou lá. Deu certo? Deu. Deu. Não deu. Se não deu, isso daqui é que nem um mecânico. Eu vou ter que ir lá ajustar. Ajustar um jeito de dar certo. De funcionar. Funcionou, doutor Paulo. O próximo. Deu certo? Deu. Próximo. Estou com mais dificuldade. É assim. Até chegar no momento, pronto. Está solucionada a questão. É isso aí. Só que, é claro, antes, o que acontece conosco? Nós vamos ficar ansiosos. Porque a gente quer tudo resolvido agora. A gente tem momentos da nossa vida que eu até concordo com você. Eu não sou hipócrita, não.
Eu concordo que a gente quer resolver agora. Você não está aguentando aquela situação. Por exemplo, você está com um problema lá no relacionamento. Você não está aguentando aquilo. Você quer resolver. Você tem uma discussão com uma pessoa. Você quer resolver rápido aquilo lá. Então, tem situações que a gente quer resolver muito rápido, é claro. Só que essa ansiedade toda, ao invés de nos ajudar, prejudica. Porque ela muda também a nossa energia. E ao mudar aquela energia, eu fico mais negativa. Mais negativa, minha cabeça fica negativa. Tudo fica mais escuro, o medo vem, a dificuldade aparece. Eu não vejo translúcido. Não vejo com a nossa luz melhor. Deu para entender? Então, hoje, passei aqui para te dar esses passos a passo aqui. É bem simples. É recapitulando para você. Primeiro passo, tirar da cabeça esse negócio de problema. Não, tem um desafio, eu vou lá e vou vencer. Não tem desafio que você já teve na vida que não venceu. Ah, deu tudo errado a minha vida inteira. Não, então se deu tudo errado a minha vida inteira, é porque você, na verdade, está fazendo tudo errado. Concorda comigo? Então a percepção que você tem está tudo errado. Então, primeiro, tirar isso da minha mente. Segundo, tamanho do problema. O problema, se você está vendo ele grande, é a lupa que está lá. Então, o que você faz? Corta. Não faz tudo ao mesmo tempo. Corta pedacinhos. E começa a priorizar. Primeiro esse, segundo esse, terceiro esse, a escadinha. Faz a escadinha. Terceiro, bom, se eu fiz a escadinha, tá? Faço devagarzinho, passo por passo. Crio passo a passo, usando a prioridade, ou seja, por onde eu vou começar. Quarto, bom, eu tenho a prioridade. Perfeito? Já sei por onde eu vou começar. Não posso ficar lá planejando muito. Eu tenho que ter ação. E nas ações que eu vou ter, eu vou ter que, obviamente, claro, reajustar. Por quê? Porque eu penso uma coisa aqui dentro, ó. Você tem que entender isso, ó. Aqui dentro da minha cabeça é de uma forma. Aqui dentro da nossa cabeça é tudo lindinho, tudo bonitinho, tudo certinho, maravilhoso. Quando você coloca lá fora, não é bem assim. Isso é maturidade, a gente tem que entender isso. Que aqui tem enfeite, lá fora não tem. Entendeu? E aí o que eu preciso? Ajustar. É ajustar. Se eu não ajusto, eu vou ficar decepcionado, frustrado, ansioso. E por final, é claro, se eu deparo com dificuldade, persista. É isso mesmo. Vai mudando. Eu falo para as pessoas que você tem que mudar a estratégia. O que significa mudar a estratégia? Se algo não está dando certo, olha, você está fazendo o mesmo do mesmo, o mesmo do mesmo. Essa semana passada nós falamos só sobre isso. Fazer o mesmo do mesmo. A mudança precisa acontecer. Ou seja, só dá daquele jeito, só dá daquele jeito. Tá tudo errado. Tá tudo errado? E eu não me toco. Eu tenho que fazer alguma coisa diferente. Quando esse diferente aparece, inclusive a gente fala do Ho'oponopono para isso. Deus limpa em mim tudo que impede a chegada das soluções para o meu desafio. Aí vem aquela solução para você. Vem, às vezes, uma pessoa conversando com você. Vem, às vezes, na televisão você está assistindo alguma coisa, de repente, pum, tomando banho, você está tomando banho, de repente vem aquele insight. Preciso fazer isso. Entendeu? Então são mensagens que caem do universo, através de pessoas, através de momentos. E isso flui para nossa compreensão e melhoria. Só que eu só preciso estar com isso daqui, ó. Um olhar focado na solução. Se eu estou lá no desespero, no medo, na incerteza, na insegurança, não vai funcionar. E talvez tudo isso que está falando para você, o medo, a incerteza, a insegurança, talvez seja uma mensagem também. Ou seja, se prepara aí. Melhora a situação. Faz alguma coisa para modificar isso. Talvez seja essa a mensagem que o universo está te mandando. Lembra que nós falamos no nosso podcast lá na comunidade? Às vezes o universo manda mensagem. Manda por amor. Amor, amor. Mas por teimosia, a gente não escuta, não quer ver. Então ele vai ter que te mandar, talvez, pela dor, dando aquele chacoalhão em você, para você se movimentar, para você andar, para você fazer dar certo. Então, segue as dicas aqui para você. Espero que você tenha apreciado, gostado, tá? E vem fazer parte do nosso canal. Essas e outras dicas incríveis, você vai lá no nosso canal do WhatsApp, tudo gratuito. E claro, lá você cresce, lida melhor com as dificuldades. Vive muito, mas muito melhor. Porque essa é a filosofia Aloha, a filosofia do Ho'oponopono. Então,
Segue as dicas e eu encontro você no próximo vídeo. Claro? Aloha! Até lá!